Welcome guys to the HWBOT World Tour 2016 editions. I am Truffman from OverClocking-TV and I've been joined by Fabio from Techmundo. Hi Fabio. Hello everybody. How are you doing? I'm doing good, and you? Perfect. We will do the stream once again in both English and Portuguese. So Fabio will be translating and commenting in Portuguese for the complete show. Olá a todos, eu sou o Fábio do Techmundo, esse é o Truffman da Overclock TV e hoje a gente vai ter mais um dia de streaming diretamente da Campus Party, mostrando a HWBOT Tour, World Tour 2016. Perfecto, so good afternoon everyone, this is live from Sao Paulo in Brazil for the third day of the HWBOT World Tour 2016 Latin America and we are here at the Campus Party. É, então, conforme o Truffman disse, sejam todos bem-vindos. Esse é o terceiro dia aqui de Campus Party. Estamos ao vivo de São Paulo. O Truffman está em São Paulo, eu estou em Curitiba. É, mas estamos nos comunicando via web. E a gente vai falar um pouco do que aconteceu hoje e do que vai acontecer daqui para frente. If you have any question, you can always ask us on the live chat or via social media with the hashtag HWT2016. Se você tiver alguma pergunta, alguma questão sobre overclock, sobre hardware, sobre a Campus Party, você pode deixar aqui no chat do Twitch TV ou então no Twitter e no Facebook usando a hashtag HWT2016. So the amateur here are have until tomorrow 1 p.m. to try to qualify for the HWBOT World Series 2016 for amateur. Então, desde as 13 horas, horário do Brasil, até o presente horário, o pessoal lá no stand da HWBOT está tentando classificar para o campeonato de amadores que vai rolar amanhã. And I want to say hi to all the guys on the live chat. Jumper 118, their power and the gaming barrel is love. É, e mandar um oi aí para todos que estão no chat ao vivo. Todos do Brasil e também de fora que estão acompanhando a gente. So, as I said, we are here at the Campus Party in Sao Paulo, Brazil. That's the first stop of the World Tour 2016. But what happened just before this show? We were supposed to start this show about 30 minutes ago and we had some slight issues. É, então, o show era para começar, na verdade, às 18 horas, mas às 8h15 aproximadamente. Porém, a gente teve alguns probleminhas que o Truffman vai comentar agora. I do not have the video now. I will try to find the video for you guys. There was a huge, huge power outage here. Everything became black. É, e o que aconteceu é que, conforme já aconteceu em outros eventos aqui no Brasil, a gente teve uma grande queda de energia lá na Campus Party e tudo ficou escuro e simplesmente não tinha energia para começar o streaming. That was actually fun to see that everyone that had no more power and no more internet, everyone like start shouting and clapping and some people took their shirt up their head and actually moving around with them like shouting and having some fun. So if you want to see that video, you can go to Overclocking TV Facebook page and you will have it. É, então, e o que aconteceu é que como todo mundo lá depende de energia elétrica, ninguém podia ligar o computador nem se conectar na internet, não tinha internet, e todo mundo começou só a gritar e bater palma porque não tinha o que fazer. Mas o pessoal do Overclocking TV gravou o que aconteceu mais ou menos nesse tempo e daqui a pouco você pode conferir no canal no YouTube. And then actually everything went completely retarded for the like 20 minutes until the guys managed to bring back the power in here. But everything is fine now. É, então por uns 20 minutos aí não tinha nada o que fazer, mas agora já foi tudo arrumado, aparentemente tudo ok. Estamos ao vivo e vamos continuar. So Fabio, what can we expect from today's show? We will have this opening and then we'll have the amateur competition. I think so. I have to translate that. Yeah, sure. Are you asking me? Okay. Então o que a gente vai ter para a apresentação de hoje, a gente vai comentar um pouco sobre o que aconteceu durante esse dia e depois a gente vai mostrar um pouco dos workshops e da competição que está rolando lá para a competição de amadores que vai rolar amanhã. Thank you, and we will be live until 10 p.m. tonight. The Tech Talk Q&A is actually starting 1 hour before than what you can see on the live.
E a gente vai estar ao vivo aqui até às 10 horas da noite. Era para ir até às 11, porém houve uma mudança de planos, mas até às 10 estaremos transmitindo. For the next 20 minutes, we'll be with you guys here with Fabio translating in Portuguese, and we will let you know what did happen here at the World Tour. Nos próximos 30 minutos a gente vai estar falando então o que aconteceu durante esse dia, e em inglês e em português, e depois a gente vai partir para uma pausa e depois sim a gente vai ter a competição que está rolando. Today we had the amateur workshop continuing 30 minutes of teaching people how to overclock and then 30 minutes of them competing in the HWBOT World Series for amateur. As pessoas que participaram dos workshops podiam ficar 30 minutos aprendendo nos computadores ali com os especialistas como que lida com essa parte de hardware e faz o overclocking. E depois cada participante tinha mais 30 minutos para poder testar e ver que recorde eles conseguiram atingir ali para tentar se classificar para a competição. And if we look at the official scores and everyone that is participating on oceesport.io, we can see that there's a lot of people competing today. There's more than 100 participants. E tem ali o ranking online, e até agora a gente já tem mais de 100 resultados das pessoas que participaram dos workshops. Então a gente vai dar uma olhada agora, ver, ó, 101 overclockers, e ainda está aberto para a competição. 100 overclockers in just not even 2 days, 1.5 days. This is already more than the maximum we did last year at the HWBOT World Tour 2015. This is a massive success. Então a gente teve mais de 100 overclockers aí em apenas um dia e meio, né? Não deu nem 2 dias ainda, não acabou esse dia. E é bem mais do que a gente conseguiu no ano passado, na HW Tour 2015. Então é um número bem impressionante. At this moment, all the scores are very, very close, and they are fighting to be there at the final tomorrow at 1 p.m. Até agora os resultados ali estão bem próximos, né? E o pessoal ainda está competindo para ver quem que vai conseguir entrar na competição de amanhã, lembrando que somente há 8 vagas para a competição. So far in the lead, we have Grillo Soldier with 279 points. Então o primeiro lugar está com 279 pontos e o segundo está com 276. Então ainda tem uma folga ali, se alguém for esperto consegue pegar mais uma vaga. And actually, if we look at the stage, they are all running XTU, so that's the benchmark they will be using. And they have all very close score. Oh, yeah, stage one. They all have very close score. Sorry, that's not the right. Here, that's good. They all have very close score, like 279 points, and then 276, 275, 274. These are the score very, very, very close for them. Todos os participantes estão rodando ali o mesmo benchmark, todos em configurações exatamente iguais, e os scores estão bem próximos ali, então tá bem competitivo. Today we had the workshop in English and in Portuguese, so that was fun to have some people that could speak English with us and do the workshop in English as well. Hoje o workshop foi feito tanto em inglês quanto em português. Algumas pessoas entendiam um pouco de inglês e deu para ter essa comunicação aprimorada aí. We cannot wait for tomorrow. Tomorrow morning will be the last time for the amateur to qualify, and tomorrow afternoon at 1 p.m. we will start the live final for the amateur. E a gente não pode nem se aguentar aqui para ver como é que vai ser essa competição aí durante essa noite e ainda amanhã de manhã. Amanhã de manhã vai ser o término do período de classificação, né? Porque o evento, na verdade, a competição entre os amadores vai começar amanhã às 5 horas da tarde. So far, they all use the same system for the workshop. It's a Z97 motherboard. It's from Gigabyte. They all use the Seasonic PSU because Seasonic is the partner for the complete World Tour. E conforme a gente disse, os sistemas são todos iguais. Todos estão usando placa-mãe Z97 da Gigabyte e fontes Seasonic, que as duas são parceiras da HWBOT nesse evento. And they are, of course, using HyperX memory and HyperX SSD because HyperX is also a sponsor of this specific event here.
E os computadores estão equipados com memórias DDR3 da HyperX e também SSDs da HyperX, que também é parceiro desse evento. So the guys, they all use the same CPU, the G3258, and they're trying to overclock it using the stock cooler. That's important to note. Todos os competidores ali estavam usando o mesmo processador, que era um Intel Pentium, e todos com configurações padrão. That's why actually the score is like 200 and like below 300 points because they use the G3258, that is the unlock Pentium Special Edition. Como o processador era um Intel Pentium, ele é bem limitado, então por isso que os scores estão todos abaixo de 300 pontos. Fabio, that's a question for you. You can translate that after if you want. Ok. Did you try the G3258 before? No, I haven't tried. Ele Oh. perguntou aqui se eu tinha experimentado já o processador que eles usam ali, que é um Intel Pentium, mas a gente não usa esse modelo aqui no escritório, a gente só usa os processadores da série Intel Core i. I was telling the guys that here in our offices we just test and review the Intel Core E series. Oh, the i-series. So that this one Yes. is the Pentium, so it's not the i-series. Yes. Okay. As you can see now on the screen, there's still people doing some of the change, and this is actually one of the screen from one of the contestants. It's not even the training. So we'll go back to that after this opening show. What did I say again? I was I was looking at saying the screen. you're looking for the information on the screen. Eh? Yes. So what you can see on the screen is actually the one of the contestants, one of the amateurs trying to push for one of the big score, and we will have Oh. a lot of discussion about that after this show. Ok. Então na tela aqui a gente tem todos os detalhes de um dos competidores, mostrando tudo que ele fez ao longo dos testes. Justamente para ter detalhado como que cada um procedeu no processo. E após esse streaming, a gente vai ter justamente algumas demonstrações dessa competição. So, thank you, Fabio, for translating with us for the live show. It's highly appreciated. This is actually very cool to do these dual language things. And tomorrow, the HWBOT World Series for Amateur Final will be made like this, English and Portuguese. Então, o que o Truffman tá comentando é que é uma coisa bem divertida a gente fazer essa transmissão em inglês e português, porque é um tipo de coisa não muito comum. E amanhã, durante a competição dos amadores, também a gente vai ter novamente todo o evento transmitido em inglês e português. And of course, that would not have been possible without the partner of this event, or the partner of the HWBOT World Tour 2016 here in Latin America. These are Tetra from the community organizer, but also Overclock.net, Techmundo, of course, Fabio, where you're actually editors there, and OverClocking-TV, of course, on our side, doing the live stream. And we will do all the live stream for the complete World Tour as well. Let's take a question from the live chat. There was a question from Der Bauer. Roman is from one of the top overclockers and is from Germany. Truth, what's the estimated percentage of people we can speak English at the event? Good questions. I would say that people that you can have a complete conversation with, so they are fluent in English, I would say 15%, but at least 40% of the people would understand what you explain. And I would say that only 30% of them have no clue about any English at all. So I was actually, this is actually quite cool to see people being able to discuss a little bit with us in English. Because there's Alex, Dark Venom is doing the workshop in Portuguese, and we were doing the workshop in English. Então, o que o Truffman comentou ali, que na verdade é uma pergunta do Their 8 Hour, ele perguntou o seguinte: qual a porcentagem estimada de pessoas que podem falar em inglês no evento? E o que o Truffman comentou é que aproximadamente 15% conseguem falar fluentemente em inglês e entender realmente os diálogos, 40% das pessoas entendem realmente, mas não se comunicam tão bem, e aproximadamente 30% que entendem, mas entendem só um pouquinho. Eu falo um pouco português. And that's it. I tried to learn Portuguese for 6 months before coming here, to be honest. I did take classes and I tried to learn, but I'm very bad at language. But actually, they say Portuguese is one of the hardest languages. Okay, so it was either Portuguese or Chinese. I said, okay, I will Yes, take yes. Portuguese.
Portuguese, I think it's a little bit easier. At well, least then, is the yeah, at least least to is right. Yeah, the right is the same alphabet. That is good indeed. There's a question completely off topic from Froxy from Stockcooler on the live chat. What mic is that in the in white? So actually, this mic is the Rode Podcaster. So Rode is the manufacturer of equipment, audio equipment in Australia, and this one is actually quite good. We did bought it just before the world tour because we knew that it would be very noisy here. O que o Fox from Stock Cooler perguntou ali no chat foi o seguinte, qual que é o microfone que está sendo usado na transmissão? O microfone do Truffman, no caso. E é o Rode Podcaster, que é um microfone que vem da Austrália, que é um dos melhores equipamentos do gênero. Perfect. Fabio, there's a lot of people here, there's more than 100 amateurs. A question for you, and then you could translate that. What are you expecting for the final? Do you think that's going to be very interesting to see? Ele perguntou aqui se qual que é a minha expectativa para a final, se vai ser algo bem interessante. I don't know what's the level of the people trying to do the overclocking. They're amateur. They're completely. Yes, they are completely new. But I don't know what's the percentage we can reach with those Pentium processors. So I guess well what's the percentage they can gain in the overclocking? What's the stock and what they are reaching? Okay, stock is 3.2 gigahertz, and okay. They are here at this event with the stock cooler and the heat here. Some managed to reach 4.5, and one guy managed to do 4.6 gigahertz. Oh, that's pretty impressive. So I guess the finals have to be impressive. That's gonna be one versus one, so that's gonna be very very fun to see. They have yes. to fight with the against the other guy. But they're still using the same machines. Yeah, they all use the same machine. It's all. No, but I mean, in the finals, are the same machine and the same software, or yep. they are running machine, another software? Same machine, same software, and same goal, highest XTU okay. score. So they supposed to beat the 4.6 gigahertz? No, as it's one versus one, they just have to be better than the other guy. Oh, okay, I see. So I guess it will be a really good fight. Yeah. Just 1 minute, let me translate it. because we talk too much. Yes. Então, o que a gente estava comentando ali é que o Pentium roda a 3.2 GHz e que alguns competidores estão chegando a 4.5, 4.6 para o processo de classificação. E na final, o que eles precisam fazer é lutar um contra o outro. Então, não necessariamente vai ter que bater a margem dos 4.6 GHz. Mas possivelmente, como já tivemos esses números no processo de classificação, é bem possível que a gente atinja alguma meta aí bem similar. E a competição deve ser realmente empolgante. Thank you. That was a huge translation for you. So, yes, guys, be there at 1 p.m. tomorrow. We'll start the show. We'll present all the amateurs that did qualify for the one versus one, and we'll be commenting live all the action. Então, assim que finalizar o processo de classificação, a gente vai comentar um por um das pessoas que conseguiram essa vaga na final. Comentando o desempenho que elas tiveram também para finalmente depois transmitir a final da Liga de Amadores. And you, Fabio, you will be there with us to comment in Portuguese, and I can't wait to do it. That's going to be the first time we do that, and that's going to be cool. Sim, com certeza. Yes, for sure. Então, é o que ele disse que eu vou estar também nesse processo aí do evento final, comentando também em português. Vai ser uma coisa bem legal porque a gente não fez isso antes. So guys, this is it for the opening show. Don't forget that if you have any questions, you can ask them on the live chat or on social media with the hashtag HWT2016. And we will take a short break, about 15 minutes, and we will come back with commenting about the few amateurs trying to qualify here. Então agora esse foi mais um show de abertura mesmo, só para dar um olá.
Aí a gente vai fazer uma pausa rápida agora e depois a gente volta comentando aí o pessoal que está nos workshops e tentando se classificar para a final. Don't forget that until the next show, you can always go and on the giveaway and win one awesome PSU from Seasonic, a P1000 power supply, two SSDs from HyperX of 120 gigabytes, and three thermal flasks from HWBOT, the limited edition. É, só lembrando então que quem quiser também pode, entre esse show e até o próximo aí, pode entrar no site da overclocking-tv.com/raffle, R-A-F-F-L-E, e concorrer aí a uma fonte da Seasonic, modelo P1000, dois SSDs da HyperX, modelos de 120 GB, e também três garrafinhas térmicas, edição de colecionador da HWBOT. É só entrar ali no endereço que está na telinha e se inscrever. Thank you, and see you guys in the next few minutes. Yes, thank you. See ya.